Fala aí pessoal do YouTube, tudo beleza? Aqui é o Manoel e já deixa o seu like, compartilha, se inscreve no canal caso você não for inscrito, beleza? É nós, tamo junto, não é mesmo, inscrito, sou foda e roda o vídeo aí. Eu irei fazer uma sessão piada nerds. Sim, só que como eu não lembro de todas as piadas, vou fazer uma colinha. Tô aqui com um livro de piadas nerds, o melhor aluno da classe também sabe contar piadas. Então vamos começar com o namoro engenheiro. Atenção, garota. Dizem que o nerd de hoje é o cara rico de amanhã. Mas se ele for engenheiro, tome cuidado. Os namoros do engenheiro não costumam durar muito. Descubra por quê. Porque o namoro do engenheiro civil acabou. Terrível. Porque ele sentia que não era concreto. Ai, Jesus. Agora do químico. Por que o namoro do engenheiro químico acabou? Porque não rolava mais química, era um relacionamento puramente físico. Por que o namoro do engenheiro da computação acabou? Porque ele descobriu que fazia programas. Olha só, programas, hein? Só pra quem entendeu, vai entender. Por que o namoro do engenheiro hidráulico acabou? Porque ela cansou de levar cano. Por que o namoro do engenheiro elétrico acabou? Porque ele fazia coisas que deixavam chocada. E ela cansou de ter um curto em casa. Ai, meu Deus, vamos ver. Uma outra aqui. O que uma grávida matemática responde quando pergunta se é menino ou menina? Sim. O que uma grávida matemática responde quando pergunta se é menino ou menina? Sim. Sabudo e malufima é maior. Não entendi a piada. Quer dizer, não entendi foi nada. É sério, não entendi a piada. Não entendi. Onde o pi acaba? O pi aqui, o sinal do pi de matemática. Onde o pi acaba? No Paraná. Por quê? Paranapiacaba. Paranapiacaba. Oh, Jesus. Por que o estudante de cálculo numérico não afunda? Porque ele usa um ponto flutuante. Como os petistas se cumprimentam? Bom Dilma. Quantos brasileiros comeram carne pela primeira vez? Quando chegou Cristóvão Colombo. Qual o time favorito de Cristóvão Colombo? Náutico. Então, Dom Pedro I. Benfica. E De Nero? Botafogo. Qual é o rio mais azedo do mundo? Rio Solimões. Qual é o rio mais rápido do mundo? Rio Sena. Por que na Argentina as vacas vivem olhando para o céu? Porque tem boi nos ares. O que o porquinho assustado disse aos outros porquinhos quando voltou do concerto? Vila Lobos! Mãe, vou sair. Onde você vai? Mãe, sair é verbo intransitivo, então não preciso de complemento. Beijo. Quem, Castro Alves? Machado de Assis. Com o quê? Camões. Onde? Castelo Branco. Mas essa piada não é minha. Essa de Queiroz. Essa é de Queiroz. Hamlet viu dois pontinhos voando. Um deles era uma abelha e o outro ele não tinha certeza. O que ele indagou? To be or not to be? Entendeu? Ele viu, ele tá em inglês. Ele viu duas abelhas
ou não duas abelhas? O que o cromossomo falou para o outro? Cromossomos felizes! E essa daí, galera, essa daí foi as piadas de hoje. Espero que tenham gostado. Se quiserem, eu trago mais piadas nerds pra vocês. Deram umas boas risadas aí, beleza? É nóis, tamo junto. Rumo, me inscrito, vocês são foda. E fui.